No dia 19 de agosto, quase agora, né, houve um debate no contexto da disputa para a Prefeitura de São Paulo, em que não compareceram três candidatos. O prefeito Nunes, Boulos e Datena, que inclusive na oportunidade estavam encabeçando as pesquisas de intenção de voto. Nessa circunstância, o debate acabou se realizando com os três candidatos remanescentes. Um deles, o Pablo Marçal, pessoa pela qual eu já adianto, não tenho qualquer apreço e em condições normais, jamais me referiria a ele para não conferir a essa pessoa, por menor que seja qualquer tipo de veiculação daquilo que ele pensa, das suas posturas, da sua concepção de mundo. Ainda assim, feita essa qualificação, eu preciso dizer que ele falou alguma coisa que me parece importante demais para não ser avaliado, né? E importante no sentido, obviamente, crítico, né? E eu capturei essa locução dele, eu não assisti ao debate, mas capturei essa locução dele a partir de uma publicação do portal Metrópolis. E diz o Metrópolis o seguinte, abre aspas, o candidato afirmou que um dos problemas do país é a desvirilização e comparou a atitude de Nunes, Boulos e Datena, os que faltaram no debate, com a de homens que abandonam suas famílias e deixam filhos sendo criados por famílias apenas de mulheres, fim de citação. Bom, o Marçal se refere a um problema que de fato existe, né? Ou seja, dos núcleos familiares monoparentais, ou seja, aqueles que faltam um dos cônjuges, como regra, o cônjuge remanescente é uma mulher, né? O que significa dizer que as mulheres, no final das contas, têm um compromisso bastante mais significativo com as proles do que os homens. O que merece, diga-se de passagem, ou mereceria, obviamente, uma avaliação bastante crítica, porque, afinal de contas, os filhos não são gerados apenas por mulheres, né? E, portanto, a responsabilidade por criá-los compete ao casal enquanto tal, esteja ele convivendo ou não. Mas esse é o ponto de partida do Marçal, e quando ele faz a referência aqui que há uma desvirilização, ele meio que quer indicar que, a princípio, as posturas existentes na contemporaneidade, na atualidade, na disputa para a Prefeitura de São Paulo, não são, são posturas de macho o suficiente, que macho o suficiente é ele, né? Essa postulação é ridícula por si mesma e não admitiria aí um razoado mais importante, eu queria considerar essa questão da virilidade como fenômeno político, né? E aqui acho que quero fazer uma primeira qualificação que me parece importante. De um modo geral, a gente trata a virilidade como um atributo do masculino, né? Obviamente, a virilidade se refere a homens, né? E, de outra parte, a feminilidade... A feminilidade estão associados a atributos como passividade, paciência, enfim, coisas desta ordem. Eu, particularmente, gostaria de transformar um pouco essa lógica para pensar a virilidade como um lugar, um espaço, a partir do qual se faz ou se movimenta as engrenagens, a máquina política ou determinadas máquinas políticas, né? Então, esse lugar, que é o lugar da virilidade, pode ser ocupado por homens, mas obviamente também poderia ser ocupado por mulheres, né? Em que registro está a política feita deste local, que é o local da virilidade, né? Bom, sua primeira manifestação clara e contundente é a guerra. E quando eu digo guerra, tanto a guerra no sentido estrito do termo, né, em que há batalhas, enfim, a mortandade própria às guerras, mas também a ação política pensada como guerra, né? Como disputa contra um inimigo e não um adversário, inimigo que, a depender da estratégia militar em curso, mesmo que seja o raciocínio desenvolvido na esfera política, merece a eliminação, né? Como inimigo que é, inimigo externo que é, e que, portanto, precisa ser combatido até as últimas circunstâncias.
A gente sabe aonde esse tipo de raciocínio tem nos levado, né? Fundamentalmente, a gente tem um planeta que, a rigor, está, se não destruído, perto de ser destruído, no sentido de que perde uma certa qualidade de equilíbrio que teve por centenas de milhões, por milhões de anos, né? E que, de certa forma, se vê comprometida desde pelo menos 200, 300 anos atrás, com o início da atividade industrial, que, no final das contas, provocou uma antropização estupenda do meio ambiente, gerando os desequilíbrios que a gente hoje reconhece de maneira absolutamente clara. Há quem o negue, mas é uma coisa totalmente... chega a ser verdadeiramente pura disfarçatez, né? Enganar, porque isso nos alcança, né? Incêndios, vendavais, tormentas, um estado inteiro do Brasil debaixo d'água, as queimadas de Amazônia e Pantanal chegando a São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, enfim, um desatino, um desequilíbrio do tempo, né, do clima maluquíssimo, né, temperaturas extremamente altas, bolhas de calor, tempestades, enchentes, enfim, isso para falar o pouco e para falar o menos, mas este mundo é produzido a partir desse lugar que eu tô, esse espaço político que é o da virilidade, em que o móvel é a conquista, é a imposição, é a submissão, é a subordinação, né? E por isso que digo que, se a gente entende que isso é um lugar, no final das contas, também há mulheres que ocupam esse mesmo lugar, né? Isso não é uma questão só de gênero, mas de modo de conceber o mundo, vamos dizer assim, né? Acho importante também dizer que quando a gente pensa nesses termos, né, o lugar da virilidade quer impor à sociedade como um todo, ou a partir dessa ideia, força de virilidade, se quer impor à sociedade como um todo, a rigor, um modo de vida que, de alguma forma, é absolutamente reacionário, porque evoca a situação na qual toda administração, tanto da vida pública quanto da vida privada, são monopólios de homens que impõem o tipo de imaginário, de cultura, o tipo de concepção de mundo, de modo de vida a todos os demais. Então, eu não tenho nenhuma dúvida, a gente passa por um momento delicadíssimo. E evidentemente, eu acho que a humanidade joga aqui, de maneira muito categórica, o seu futuro, tanto imediato, porque, enfim, tudo que se projetava acontecer em um período de tempo largo começou a ser antecipado. Então, imediato, né? O que vamos ser, né? Esse princípio da virilidade, que é homólogo, né, do princípio do falocentrismo, que é homólogo do princípio da sociedade patriarcal, que é homólogo, de alguma forma, da concepção do Deus criador, no sentido de ser, de alguma forma, um demiurgo masculino que engendra o mundo, que planejou o mundo de cabo a rabo, né? Então, a gente está aí nas franjas, né? Estamos já meio que escorregando em propostas aqui no Ocidente, esse Ocidente entendido no sentido amplo, né? Brasil, mas Europa, Estados Unidos, em vários lugares, né? A gente se aproxima de pretensões que são teocráticas, né? Eu diria assim, uma espécie de fundamentalismo, parte dele com inspiração cristã, muito embora fundamentada no Velho e não no Novo Testamento, né? E se não isso, uma teonomia, ou seja, um tipo de organização societária em que a lei, a norma, a disciplina, enfim, o regramento tem a natureza teológica. Então, me parece assim que a gente está realmente vivendo, experimentando um momento absolutamente crítico.
Há outro lugar possível a partir do qual se possa fazer política, né? E eu acredito piamente que sim, e tanto quanto esse lugar da virilidade que impulsiona máquinas políticas, né, ou maquinações políticas, esse outro lugar, que é um lugar que a gente poderia chamar de recesso, né? Um lugar em que há algum grau de opacidade, algum grau de sombra, algum grau de silêncio, há recolhimento, há acolhimento. Esse lugar também é um lugar potente a partir do qual é possível fazer política. De um modo geral, da mesma maneira que a virilidade está vinculada aos homens, como qualidade política, mas como disse para vocês, não é disso que se trata, é um problema de gênero esse, né? Também este outro lugar vem sendo associado às mulheres por força dos papéis que elas têm assumido ao longo da história, uma parte significativa, pelo menos, se não a mais expressiva, da história da humanidade, né? As que cuidam, as que zelam, as que se preocupam com um entorno harmonioso, as que, de alguma forma, se ocupam das políticas de amizade, em certa medida, né? No sentido de procurar evitar, como primeira solução, por exemplo, a guerra, a luta, a disputa, que claramente está do lado da inimizade, né? Insisto com vocês que há exemplos poderosos de pessoas que fizeram política a partir dessa alavanca. Eu acho que uma das pessoas que é absolutamente notável nesse sentido é Mahatma Gandhi, que de alguma maneira conduziu uma guerra, entre aspas no caso, né? Mas enfim, um processo de emancipação colonial da Índia, avocando uma política de não violência, de uma resistência não violenta ao opressor, né? E isso é muito interessante. Em certa medida, a mesma lógica pode ser aplicada a Nelson Mandela. São dois grandes líderes relativamente próximos da gente que fizeram política a partir de outro lugar, não política a partir da agressão, não política a partir da inimizade, não a política a partir do princípio, do desejo, da meta de impor uma determinada qualidade de hegemonia. Não. Pessoas dispostas a algum grau de acolhimento, e por acaso homens, né? Mas diria o seguinte, nesse momento não me lembro de exemplos políticos femininos que pudessem ser colocados no mesmo status que esses dois homens, mas é muito mais pelo fato de que os homens são excepcionais e as mulheres, absoluta maioria na ocupação desse espaço, né? Razão pela qual o mundo provavelmente ainda não foi pro fundo do poço, né? Porque ainda que haja em operação jogos políticos orientados pelo princípio da virilidade, em particular maquinado esse princípio com a guerra, né? As mulheres fazem um anteparo que, acredito eu, talvez tenha permitido até aqui que o mundo não alcançasse um fim bastante, bastante problemático, né? Muito embora, como eu já coloquei num outro vídeo, a gente não deve esperar muito do fim do mundo, né? O fim do mundo pode não ser aquele fim quase que cinematográfico, ele pode ser só um fim que a distopia adquire uma certa meta-estabilidade, uma consistência, e a gente passa a viver nessa sociedade de opressão, enfim, de ausência de liberdade, enfim, de perda de potência. Isso por si mesmo já pode ser muito próximo de uma determinada qualidade de fim de mundo. Acho importante também, a partir desse arrazoado, construir uma imagem do que seriam as políticas de amizade construídas a partir desse locus político que é essa opacidade, esse lugar de acolhimento, esse recesso, né? Eu diria até assim, a partir de uma certa ordem de compartilhamento da vulnerabilidade humana. Esse é um lugar a partir do qual se pode fazer política, e fazer política de maneira muitíssimo interessante, né? A política pensada dessa forma, que tipo de diretrizes
ela poderia oferecer a vida, né? A nossa forma de organização. Bom, a primeira delas seria a ideia de acolhimento, de respeito pelo que é diferente, enfim, de zelo, de cuidado, de repúdio à tentativa de dominar tudo, de ter controle sobre tudo, de fazer da natureza uma serva desse desígnio de ir, de crescer, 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 mais, mais, acumular mais, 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 mais. É possível fazer política, né? Não digo para vocês a partir desse lugar. E aqui já de um ponto de vista até mais, eu diria, literário, ético, estético, eu queria chamar a atenção para qualificar isso que eu estou tentando dizer desse lugar, que Pablo Marçal obviamente não quer ocupar, né? Ele de alguma forma é o Davi ungido por uma certa ordem de teologia cristã bastante recente, é o Davi ungido de alguma forma pelo, entre aspas, sionismo cristão, ou pelo menos pretende ser, ele pretende ser um sucedâneo, um sucessor, um usurpador da posição de Bolsonaro, talvez, né? E cá entre nós parece reunir muitas qualidades para tanto, né? Porque é tão ou mais perverso do que o comandante em chefe, né, dessa horda de reacionária. Mas, de todo modo, tem uma coisa, muitos anos atrás, e eu vou falar de memória, eu não me lembro dos detalhes, mas eu queria usar isso como um exemplo de como talvez a nossa sociabilidade pudesse, de alguma maneira, se construir de outra forma que não a que existe hoje, no âmbito mais micro, a partir do âmbito micropolítico, né? Porque muitas pessoas pensam que a transformação se dará na disputa macropolítica, na disputa pelo poder, pelos instrumentos, ferramentas, agências de governo. Eu, particularmente, acredito que isso até pode ser, de alguma forma, chegar perto da verdade, mas isso não vai adiantar de nada, absolutamente de nada, se no âmbito micropolítico não houver transformações muito significativas, né, muito expressivas. E aqui eu vou pensar um exemplo para ilustrar isso que eu tenho tentado dizer aqui nesse vídeo, que é um clipe, na verdade, um documentário que o rapper MV Bill fez faz muito tempo já, mais de 10 anos talvez, e que em uma certa passagem tem um relato muito interessante, que é o de uma mãe cujo filho foi assassinado numa comunidade, muito provavelmente do Rio de Janeiro, né, com um tiro na cabeça, né, numa disputa por território, numa disputa com a polícia, já não me lembro exatamente mais. Ele está entrevistando aquela mãe e ela vai falando do filho, que era um rapaz muito jovem, 14, 15, 16 anos, não sei ao certo, e vai falando do filho e mostrando para a pessoa que, ou para quem está interagindo com ela na produção do documentário, as roupas que o filho deixou, né? Então, que ela manteve tudo dobrado, tudo absolutamente higienizado, cheiroso. É muito provável que o nosso mundo fosse diferente se, por exemplo, os meninos fossem, ou aos meninos fossem ensinados a cuidar das roupas da casa, a dobrar as roupas, a perceber a vestimenta, a indumentária, como uma espécie de segunda pele, que, de alguma maneira, vai gravando no mundo a presença de alguém, né? E, portanto, nesse momento da perda, a possibilidade de ter uma empatia com uma espécie de resto do que resta, né, de uma determinada pessoa, e entender a magnitude da perda de vida qualquer, de qualquer vida, não importa, né? Acho que também caberia ensinar os meninos a lavarem os corpos, né? As mulheres lavam muitas vezes, em muitas culturas, os corpos dos mortos, né? É preciso ensinar os meninos a zelar pela casa de alguma forma, não como atividade subsidiária, mas na qualidade de atividade política. A gente precisa tirar os homens dessa cultura
em que a eles só importa e ele só tem valor na medida de sua virilidade, né? Nesse sentido, né? Virilidade, inclusive, na natureza sexual, que hoje em dia vai se tornando cada vez um pouco mais bizarro, eu acho, pelo menos, na medida em que vai se revelando a qualidade, a natureza específica do prazer feminino, né? Que privilegia outras tantas coisas que não, por exemplo, a penetração, enfim, entre aspas, né? O sexo feito por um príncipe encantado, por um super-homem, não? Mas que privilegia, evidentemente, além do intercurso sexual, o toque, a atenção, a carícia, a percepção sensorial, o momento, né? Então, assim, é preciso tirar os homens desse lugar. E mais, é preciso também cuidar para que as mulheres não venham a ocupá-lo, né? Porque, como disse, isso não é questão de, não é atributo de gênero, é um espaço, um lugar a partir do qual se faz macropolítica e micropolítica, né? E aqui, evidente, né? Não são poucas as mães que treinam seus filhos para ocupar esse lugar de virilidade, por exemplo, né? Que esperam de seus filhos um domínio absoluto sobre, por exemplo, as suas noras, né? Então, eu acho que, no final das contas, se a gente compreender essa questão, a gente poderia, talvez, começar a desconstruir esta lógica, que é a lógica de uma política cabra-macho, né? Uma política que impõe tudo a todos, né? A política de um domínio, a política da guerra. E em o fazendo, talvez as políticas de amizade tenham uma chance e portanto, uma convivência mais acolhedora entre todos nós, mas de nós para com o planeta, talvez seja possível, né? Eu me lembro, e aqui encerro, né? Que alguém falava com base em Deleuze, se não me engano. Há coisas que eu faço questão de não guardar, porque eu gosto que elas sejam peças soltas no meu tabuleiro, né? Mas alguém dizia, refletindo sobre Deleuze, da importância da condição da vulnerabilidade para a produção de potência, né? Para a produção de compreensão, para a produção de ação, né? E isso é um testemunho que a gente tem desde sempre, por exemplo, quando um ser humano aproxima a morte, né, que é um lugar de vulnerabilidade extrema, por exemplo, há outros olhos de vulnerabilidade, mas essa é extrema, como ele pensa no mundo com outra configuração. Né? Eu diria que é disso que se trata, né? Não pensando nessa situação extrema da morte, mas pensando aqui, nas afinidades que eu crio com o mundo, na medida em que eu tomo como meu ou como minha aquilo que aflige ao outro, né, como um problema meu também, que tipo de construção política, e eu digo mais, né, pouco importa aqui nesse momento se a construção vai atingir o plano macro social, se a gente vai eleger o próximo presidente da República. Não é disso que se trata. Nós não estamos com baita de um problema porque o presidente da República foi o Bolsonaro, pode vir a ser alguém da ala dele, porque o prefeito de São Paulo possa ser eventualmente o Pablo Marçal. Isso é a superfície, o elemento mais externo de um problema que nos implica a todos, né? No final das contas. O nosso grande problema é que as pessoas perderam, ou estão perdendo, por completo, a empatia, e junto com a simpatia perdem também uma espécie de comiseração, ou seja, a possibilidade de, em assumindo o lugar do outro, compreender a sua reivindicação, né? Que tem sempre, sempre, muita legitimidade, desde que a gente esteja aberto para uma política da amizade e não da inimizade, para a construção de encontro e não para a guerra, né? E, enfim, eu espero, vejam, que essa longa locução anime vocês, né? Isso me anima, né?
porque a gente vai colecionando um conjunto imenso de derrotas ao longo da vida. Eu tenho 62 anos, a gente teve algum tipo de cheiro de alguma hora de vitória, e de lá para cá a gente tem andado bastante ladeira abaixo, vamos dizer assim. Mas eu quero preservar em mim, e espero que vocês também, vocês construam em vocês, essa convicção de que um mundo que vale a pena tem que ser um mundo de encontro dos diferentes, e não o lugar em que um fodão, né, um viril, impõe a todas e todos uma norma que nos é, como regra, estranha. Vocês têm dúvida disso? Pensem a situação das mulheres no Afeganistão, que estão submetidas a um apartheid, né, por força da teocracia que movimenta o país, e vejam que pode ser, em algum grau, um futuro em que haja um predomínio de um varão, de alguém extremamente viril, que não tem nenhum tipo de empatia para com o outro e que é animado estritamente por um projeto de poder.